또 봐라, 또 저 나쁘다, 저거 진짜 나쁘다. 아니야, 아니야, 하지 마. 가을로. Cuando vi la responsabilidad que tenía, pues a la neta había así que se me dio, se me hizo que era mucho compromiso, porque no es tu fuerte y tampoco es de donde hay que hacer mucho. O sea, está cabrón. No, no, no.
É hora do banho, mamãe. É hora do banho. Cine ai spune de scă? Tu m-aș ciuc cine?
Ó, Tico. Ô, Tico, iô. Mamê. Ô, Tico. Caíra. Tabuki, pam mok ja? Tabuki, pam mok ja? Tabuki, pam mok ja? Hey buddy, are you sleepy? You can barely keep your eyes open. You poor thing. It's a rough life.
Murphy. Is Rimble hungry? Are you just a hungry little puggy? Are you hungry? Do you want some food? Do you want some dinner? Yeah, is Rainbow a hungry girl? Yeah. Oh, hey, Sophie, you want to come up? What? Do you want to come up? Are you chomping at me? Do you want to come up on the bed? O que você tá comendo, Jack? Tá comendo o quê? Jack? Jack? O que que você está comendo, Jack? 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 O que você está comendo, Jack? Jack? Me dá esse pau. Me dá esse pau agora. Me dá esse pau. Me dá. Me dá.
pegar uma conta e acabavam fazendo esses exercícios.